O Clube de Finanças e Investimentos da UFPR é focado em levar informação sobre educação financeira para a comunidade da universidade. O projeto atua na organização de palestras e fornece conteúdo para quem tem interesse na área. A gente também promove, né, uma construção de um arcabouço cultural, né, que é a produção de livros, produção de artigos, resenhas na internet. Então isso é muito importante para poder perpetuar o conhecimento, né? Deixar esse conhecimento salvo em algum lugar. Entre os projetos desenvolvidos pelo clube está uma parceria com uma ONG de Curitiba, que faz uma ponte entre instituições que precisam de apoio financeiro e consultorias que podem ajudá-las nesse sentido. Então a gente atua com construção de planilhas, planejamentos estratégicos, estruturação da área de finanças, enfim, vários projetos muito interessantes. O clube também contribui para a formação profissional de seus integrantes. Entrei achando que eu queria ser banqueiro e pensando que eu ia trabalhar em banco e eu não entendia nada de mercado financeiro. O clube me acelerou de uma forma absurda, eu consegui um estágio por conta do clube na área, tudo que eu sei de mercado financeiro hoje é por conta do clube. O clube realmente me colocou na posição profissional em que eu estou e se eu vou ser alguma coisa na minha carreira, é por conta do clube. A iniciativa foi dos estudantes de administração, contábeis e economia da UFPR e está registrada como um projeto de extensão do setor de ciências sociais aplicadas. E por isso, os estudantes também recebem orientação dos professores. Então, o nosso papel é o de intermediação e o de formalizar algo que os alunos já vinham desenvolvendo há mais tempo e que, inclusive, hoje faz parte da rede de ligas de investimento no Brasil todo. Então, a gente orienta assim, alguns temas, participa de alguns debates, providencia a infraestrutura que eles precisam, mas a iniciativa, a condução das atividades, isso é muito bacana, é dos alunos. E assim, o Clube de Finanças e Investimentos é um projeto de extensão que também atua na educação profissional, porque leva o conhecimento de sala de aula, de economia, de finanças e de cálculo, por exemplo, para a vida profissional dos estudantes que integram o clube.